chegando, Copa do Mundo, diretamente da Rússia. Hoje tem Peru e Dinamarca. Tá aí a escalação do Peru. Esquema escolhido para hoje. 4-5-1 ofensivo. O time vai pro abafo. Deve mesmo pressionar bastante a saída de bola com a linha de meio um pouco mais avançada. Eu gosto muito dessa formação, Thiago. Tá aí na tela para você a escalação da Dinamarca. E eles vêm pro jogo desenhadinhos num 4-3-3 convencional com pontas abertas. Uma amostra de que a pedida é abrir o jogo pelos lados do campo. O time não vai embolar pelo meio, não. Ele mexe na bola e tá valendo! Tá sem marcação e ele vai avançando. Se movimentou um pouco antes da hora, não deu certo a coreografia por ali. Impedimento marcado. Eriksen. Chega na dividida. Delaney. Chance perigosa. Deu rebote, bola em jogo. Tirou do jeito que deu. Christian Eriksen. Que visto. Olha a chance de gol! Pra fora! Bateu pressionado, mas levou perigo. E essa pressão da marcação foi fundamental, Thiago. Ele não conseguiu concluir o lance como queria, estava apertado. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Arriscou pro gol. Pra fora e muito. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Poulsen. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. O passe não chegou ao destino, bom corte. Rodrigues. Vai pintar ataque perigoso. Perdeu a bola nessa dividida. Cueva. Tem companheiro livre chegando. Ótima leitura de jogo da defesa. Sisto. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Bola aberta na lateral. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio.
Foi um lance perigoso e vale a pena ver de novo. Olha aí na tela. Escanteio para dentro da... Escanteio foi direto na mão do goleiro. Daí é meio gol. Não tinha espaço. Rodrigues! Não entrou! Que chance perdida para abrir o placar. Faltou oportunismo para tirar o zero do placar. Ele estava perto demais do gol. Sisto. Tabela bem feita. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Andreas Christensen. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Tia é. Andreas Christensen. Christian Eriksen. Lá vem a Dinamarca partindo pro ataque. Olsen. O juiz estava em cima, mas o lance é limpo. Uma grande chance para contra-atacar. Sensacional a bola enfiada, tem que aproveitar. Ele está lá, sozinho no meio. Dominou o cruzamento e tem espaço. Cruzou a bola para trás. Olha lá, gol! Gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima, ainda tem muito jogo pela frente. E o desvio matou o goleiro no lance, Caio. Exatamente, não é fácil a vida de zagueiro, né, Thiagão? Eles estão lá para defender, mas às vezes acabam sendo o vilão da história. Sisto. Kia é. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Final de primeiro tempo, vitória magra, 1 a 0. Bola rolando para o segundo tempo aqui na Mordóvia Arena. Olsen. Advíncula. Cueva. Arrancada com a bola. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Vai repor a bola em jogo, é lateral. Yotun. Farfán. Passe bem interceptado. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Farfán. Uma tabelinha das antigas. Vai com ousadia, vai com confiança. Desarme na bola, perto da linha lateral. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque.
Christian Eriksen. E já tem gente para ajudar. Bola cruzada por baixo. Gol, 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 gol! Foi de finesse, shot. Golaço! No replay deu para ver que ele olhou para o goleiro antes de bater na bola. E foi por isso mesmo que ele não precisou de muita força, Thiago. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Cueva, 15 minutos jogados, faltam 30. Advíncula. Sisto. E a bola muda de dono. E ele se manda pro ataque com a bola. Buscou os companheiros na área. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Olsen. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Olha o que ele está aprontando. Schöne. Vamos ficar de olho nesse ataque. Olhou e cruzou na segunda trave. Para fora por muito pouco. Quase pintou o gol de cabeça. Belo cabeceio. Levou azar. Passou tirando tinta do travessão. Restam 20 minutos de futebol por aqui. O adversário vai bem no... Colocou a bola onde queria. Bola enfiada com açúcar, olha o perigo. Que belo chute! E o gol! Pra tirar o empate do placar. O time vai jogar mais tranquilo com essa vantagem, mas não é hora de relaxar. Ainda tem muita bola para rolar. Professor Caio Ribeiro, era o caso mesmo de tirar o cara de campo? Pelo rendimento, não. Ele estava muito bem no jogo. Mas ele pode ter sentido alguma coisa, ou até ter cansado mesmo. Saída de bola, Dinamarca vai jogar em vantagem agora. A tática padrão não estava funcionando, então o time resolveu ir para cima a partir de agora. Agora o time está indo com tudo para frente. O final do jogo pode ser eletrizante. Olsen. Tá aí o aniversariante do dia. E aí a zaga fica com ela. Cueva. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Outra vez a torcida dá uma aula de como se empurra um time. Tá bonito demais. É sempre assim por aqui, Thiago. A arquibancada não para nem um minuto. Dá até saudade de estar lá dentro de campo, viu? Foi pro gol! E o gol! Tudo igual agora, Caio! E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão. Uma virada já não parece tão absurda assim. Difícil criticar o goleiro, porque ele chegou a tocar na bola. Mas eu fico sim com a sensação que era uma bola defensável. Vê, gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo.
Hoje qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. Tia é. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Faltam apenas 5 minutinhos para o jogo terminar e está tudo empatado. A defesa apareceu bem. Cueva vai pintando uma boa. Uma aula de. Olha o gol pintando. Olha lá, gol! Gol! No finalzinho para passar à frente e definir o placar. Pode sim ter sido o gol da vitória, Thiagão, mas o time não pode se desorganizar em campo, senão vai sofrer pressão. Pode preparar o carro de bombeiro que ele vai virar herói nacional com esse gol. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo do jogo. Com certeza, Thiagão. O tempo tá correndo, então é todo mundo para dentro da área adversária a partir de agora. Parece que o time se cansou de passar a bola com calma. Bateu pro gol! Saiu por muito pouquinho, valeu a tentativa. Começou a blitz pelo gol de empate, Thiago. Deu de cabeça, achou um companheiro. Este ataque pode ser a última chance. E termina o jogo, tá aí o apito do árbitro.